chegou porque vocês pediram. Estamos aqui com mais um vídeo de Red Ball 4, que é o jogo da nossa bolinha super simpática, né? Inclusive, vamos dar uma olhada aqui, que eu percebi que a gente pode personalizar as bolas. Ó, tem essa bola de laranja que destrave o desafio lado distante da lua para desbloquear a bola. Depois a gente vai tentar fazer isso aí. Temos a bola de basquete, de futebol, esse negócio que eu não sei o que é. Vamos ver esse lado distante da lua, gente. Gente, eu acabei de descobrir uma coisa. Olha que coincidência. A gente parou aqui no nível 11, não é? A gente vai fazer 10 níveis. Significa que a gente vai parar aqui no nível 20. Então, pessoal, essa conquista vai ser desbloqueada bem no nível 11. Olha que coincidência. Então, bora começar aqui. Pra primeiro a gente ver como é que é o nível, pra depois a gente fazer. Começamos aqui. Beleza, agora eu acho que a gente tem que empurrar essa caixa. Ai! Não é? Ai, meu Deus, eu não gosto desse negócio de ficar pulando. E agora? Ah! Gente, que é isso? Eu não entendi. O que tem que fazer aqui, pelo amor de Deus? Esse bicho aí, eu preciso fazer alguma coisa? Uai, eu não podia ter matado o bicho não, gente. Pera aí. Eu tenho que fazer alguma coisa aqui que eu não tô entendendo o que é. Pera. Uai, gente, mas o que é pra fazer aqui então? Era isso? Uai, gente, não entendi patavina. Não é pelo menos passando, né? O que é isso aqui agora? Ai, que legal! Era uma montanha-russa. A conquista. A gente tem que subir em cima desse negócio, ó. Tá, gente, eu não sei como que a gente vai fazer isso. Uai, gente, vamos ficar sem soltar essa bola então, porque eu não entendi essa fase, não. Essa fase pra mim foi muito esquisita. Principalmente aquela parte lá daquela gangorra lá. Beleza, nível 12. E agora, meu Deus? Tá, eu tenho que empurrar esse carrinho. De novo essas coisas de carrinho, gente. Ai, meu Deus, o carrinho vai embora agora. Então quer dizer que a gente tem que ser rápido, né? Entendo. Calma, isso. Pega a estrela e vem. Conseguimos. E agora, gente, o que eu tenho que fazer aqui? Nossa. Olha isso. Tem uns negócios subindo e descendo e a gente tem que ir no momento certinho. Agora vai. Ai, meu Deus, tem aquele touro aqui. Ah! Vai. Pronto. Passamos. Nível 13. Como que eu faço pra matar esse bicho? Gente. Ah, tá. Tem que... Ah, vem cá, seu bicho doido. Quer matar a gente. Por aqui. Ixi, aqui o carrinho não passa. E esse lugar aqui? Por que tem essa ponte, gente? E agora? Peraí. Eu tenho que ficar aqui, é isso? Gente, esse carrinho aqui... Eu não tô entendendo isso aqui, não. Pera. Talvez ele tenha que ir muito rápido. Vai! Gente, não vai. Não tem como.
Eu vou ter que assistir o vídeo do YouTube pra aprender como faz pra passar disso aqui. Porque eu não tô vendo outro jeito não, gente. Eu não consigo passar essa fase. Gente, eu corri lá no YouTube e pesquisei como fazia pra passar essa fase. E eu não descobri muita coisa não, viu? Eu não sei se vai dar certo isso aqui não. Então a gente tem que empurrar o carrinho. E agora ficar pulando aqui pra ver se o carrinho vai. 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 Ai, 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 ai. Vai, meu filho. Isso. Isso. Gente, eu achei que eu nunca mais fosse passar essa fase. Meu filho, não vai mais pra cá não, que senão a gente vai acabar perdendo. Beleza, gente, finalmente passamos daquela parte que a gente não tá conseguindo. Vamos pegar o checkpoint bem pego aqui, porque senão a gente vai ter que passar aquilo tudo de novo. E agora, meu Deus? Ai, não, é aqueles negócios que tem que ficar rodando outra vez. Eu não gosto disso, gente. Vai. Ai! Andei demais. Pera. Aí, passamos. Pega checkpoint e pronto. Agora, vem. Caímos nós dois na água. Pega o bicho, pula em cima do negócio. Pera. Eu acho que a estrela é importante pra gente pegar novos mundos, gente. Vai. A estrela importa. Uai, gente, mas como faz pra pegar a estrela? A gente não consegue pegar a estrela de jeito nenhum. Vai. Vai. Aí, agora deu certo. Passamos e esse agora é o nível 14. E beleza. Que é isso, gente? Meu Deus! Ué! Pera, gente. Isso aqui é uma rampa, é isso? Ai. Aleluia! Agora cuidado pra não fazer as coisas erradas, Gabriel. Senão você vai ter que começar desde o início. Já se contradisse. Eu tenho que... Ah, eu já sei. Eu tenho que construir uma ponte e matar esse bicho. Ai, meu Deus. Gente, pra que eu fui vir pra cá? Agora eu não consigo mais ir pro outro lado. Esse negócio aqui tá me atrapalhando. Vai. Aí. Agora empurra. Melhor é usar essa pedra, gente. Vai, pedra. Ai, não! Volta aqui! Caímos nós três. Vai. Vai. Vai, tábua. Vai, tábua. Foi. Aí. Agora é só empurrar a pedra. Aí. Agora vai e esmaga o bicho. Legal, a gente passamos aqui. Agora pula em cima do... Gente, que é isso? Pera, deixa eu pegar essas estrelas. Ai, meu Deus, gente, é boss. Por que o jogo não avisou antes? Gente! Ai, meu Deus! Calma. Agora tem que pular em cima dele, né? Ué, eu perdi uma vida. Ai, eu perdi outra. Vem, meu filho. Morri. Gente, eu não tô pronto pro boss. Tá muito cedo. Pera, aí. Matamos, agora corre. Tá, vai. Aí ele vai vir atrás de mim. É, mas é só isso, gente. Ai, acho que não. Ai, meu Deus. Gente, que isso?
Ele faz cair bicho. Sai daqui. Como que eu vou poder atacar ele de novo? Ó, ele vai vir super furioso. Gente, eu quero saber quando que... Meu Deus. Mata. Isso. Ai, meu Deus. Mata, mata, mata. Vem cá, seu bicho nojento. Ai, meu Deus. Gente do céu. Pera. Ai, meu Deus, ele vai voltar. Ai. Ele me esmagou. Pera. Ah lá, ele vai vir de novo. Não volta, meu bem. Ai, meu Deus. Gente, ele tá muito bravo. Pera. Aí, matei. Sai daqui, grandalhão. Toma. Ah, tomou. Meu Deus, tá passando outro videozinho. O chefão explodiu. Tem um ovo ali. Meu Deus, gente. Nasceu o ovo. Gente, liberamos a floresta profunda. Eu não tô acreditando. Beleza, pessoal. Completamos aqui com sucesso as colinas verdes e pegamos todas as medalhas de ouro. Agora vamos dar uma olhadinha na floresta profunda, né? Olha só. Ai, que legal, gente. Eu vou jogar só essa primeira fase. Só as 3 primeiras, gente. Pro vídeo não ficar tão grande. Beleza. Ó, pula aqui. Agora eu tô pegando o jeito do que é o jogo, né? Tá, empurra esse negócio. Ai, meu Deus, espera. Vai. Pronto. Agora tem que vir pra cá, é isso? Peguei todas as estrelas. Pera aí que eu não tô alcançando ali o outro lado. Eu tenho que alcançar. Aí, passamos. Beleza, e agora? Pra cá, pra cá. Passamos. Meu Deus, que é isso? Gente, é uma serra elétrica aqui. Gente, ai, meu Deus. Espera. Agora corre. Meu Deus do céu. Ó, outro bicho. Pula em cima dele. E aqueles ovos lá, gente? O que será que eles representam? Última fase do vídeo, pessoal. Ah, meu Deus. Nossa, tem 2 bichos. Pera. Mata um. E agora? E agora? O que esse negócio fez? Gente, o que é isso? Esse negócio aqui, será que é bom ou será que é ruim? Eu tô achando que é ruim. Pra cá? Não entendi nada. Ai! Nossa, eu caí bem em cima do bicho. Ai! Meu Deus. Peguei checkpoint. Ai, cuidado! Nossa, caí bem em cima da serra, pera. Jogo, não trava, por favor. E agora, acho que a gente tem que tacar esse negócio, né? E agora a gente tem que subir em cima dele. O negócio quebra! Vai, bolinha! Você é uma heroína! Conseguimos, gente. Eu não tô crendo. Mas então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês estão gostando aqui da série da Bola Vermelha no canal, já se inscreva no canal, ativa as notificações para não perder nenhum vídeo novo e já deixa o like para você ficar sabendo aí sempre que tiver vídeo novo no canal. E até a próxima. Tchau!